Meus amados, ao iniciar em 2006 o meu programa Saúde com Vida na TV São José, que é precursora da Primer TV em Florianópolis, mal sabia eu que o slogan "Por que se espera a doença para se pensar em saúde?" era sim uma proposta premonitória que recebi através de um sonho, que fez com que minha intuição entendesse que se deveria, naquele ano mesmo, preparar todos nós a esse despertar preventivo na futura pandemia mundial. Naquela época, eu não entendia o propósito de estar realizando esse meu sonho, literalmente. Estava finalizando o meu mestrado em Reiki e me via como um instrumento a serviço do grande todo, como todos nós somos alquimistas do agora. Agora, eis-me aqui, em 2022, em Alquimia do Ser, Saúde com Vida Sustentável, visando despertar individualmente nossa saúde na nossa vida diária. Para cada um de nós vir a realizar, no que eu faço a diferença para nos ajudar a cocriar o nosso novo futuro. Ao criarmos juntos a saúde com vida sustentável na pós-pandemia. Saúde com vidas vai mobilizar transformações externas ao nosso redor a partir de promover alquimia interna ao nosso ser e nos despertarmos como a rede dos alquimistas do agora. Gratidão por estar aqui com todos vocês aqui na Primer TV. Então, começo Saúde com Vida Sustentável, a Rede dos Alquimistas do Agora, com uma frase de Vitor Hugo: "O espírito se enriquece com aquilo que recebe e o coração com aquilo que dá." E hoje vamos entrevistar o nosso alquimista do agora, o Dr. Mário Knipto, médico, fundador, patrono e ex-presidente, atual diretor de ensino da Escola de Psicoterapia Reencarnacionista. Doutor, seja muito bem-vindo em nossa sala de Estar Bem, Saúde com Vidas. Muito obrigado, Carla. Obrigado a todos que estão aqui, que vão nos assistir. E para mim é uma honra, é um prazer enorme poder participar do teu programa e poder transmitir para as pessoas assim um pouco, pelo menos, do que é a psicoterapia reencarnacionista, que é essa nova psicoterapia baseada na reencarnação. Como é que nós fazemos a nossa recordação de vidas passadas, que é o que chamam de popularmente de regressão, e que nós chamamos de investigação do inconsciente, porque, por ser apenas a continuação do trabalho do Dr. Freud, Dr. Jung, e tantos outros pioneiros, luminares, nesse desbravamento do inconsciente que nós e milhares de outros terapeutas da linha oficial, da linha alternativa, estamos continuando o trabalho desses pioneiros no mundo inteiro. Como é que é a nossa ética? Bom, então, assim, eu trabalho com isso desde 1996, quando eu comecei a ouvir uma voz que começou a me orientar, a me instruir nesse sentido, de trazer para a Terra a mesma terapia que é utilizada no período intervidas, Que aquela formidável. mesma terapia veio para a Terra para nos ajudar a gente saber para que a gente reencarnou, qual é a nossa proposta de reforma íntima, o que viemos fazer nessa atual encarnação, qual foi a nossa programação, como podemos aproveitar essa encarnação do ponto de vista evolutivo, consciencial, Essa ideia dessa espiritual. terapia que acontece também num outro plano, tem a ver com aquele livro Muitas Vidas, Muitos Mestres, né? Não tem muito a ver, não, cara. Não tem muito a ver, não. É, quer dizer, em um certo aspecto tem, tá? Certo. Porque muitas vezes, muito mestre, doutor Brian Weiss, que eu tive até o prazer de conhecê-lo pessoalmente, Ai, que ótimo. É interessante que nós demos uma entrevista juntos aqui na TV Gaúcha, na época se chamava, eu e o Dr. Brian Weiss. E, ao final, ele veio falar comigo, com o intérprete dele, e transmitiu para o intérprete, transmitiu para mim, porque ele só fala inglês e eu só falo português, né? Que tinha me reconhecido como um grande amigo.
do tempo da Mesopotâmia. Uau! E eu fiquei muito impressionado. Falei, Que puxa vida, então, demais! vou parabenizar o Dr. Brian Weiss pela memória dele, que está melhor do que a minha, porque realmente eu senti uma afinidade muito grande, ele comigo também. Vocês podem ter desenvolvido trabalhos naquela época também, né? Juntos. Olha, bem provavelmente, né? E aí, a partir dali, ele passou a me encaminhar os pacientes brasileiros que queriam fazer lá regressão com ele. Ele mandava fazer com o Dr. Mauro aqui em Porto Alegre. Mas o que que eu te falei assim, que num certo aspecto é parecido, no outro aspecto não. O Dr. Brian Weiss, ele trabalha com a terapia de regressão, com a TVP, que é uma maneira clássica de trabalhar com a regressão, que nada mais é do que recordação de vidas passadas, para tratar sintomas focais, fobias, pânico, depressões severas, resistentes a Entendi. tratamentos, dores físicas crônicas, fibromialgia, uma nostalgia, uma tristeza sem motivo aparente, ou seja, é um tratamento terapêutico. Já a psicoterapia reencarnacionista é utilizar a recordação de vidas passadas como uma ferramenta para uma nova psicologia. Então, nós trabalhamos com psicoterapia. Psicoterapia envolve o psico, envolve a conversa. Então, a terapia de regressão são as sessões de regressão. Nós utilizamos 3, 4, 5 sessões por tratamento, mas o nosso tratamento tem uma duração de 1 ano, 2 ou mais, porque ela visa oportunizar para as pessoas aquilo que todo reencarnacionista quer saber: para o que eu reencarnei, qual é a minha proposta de reforma íntima, o que Sim. eu vim fazer nessa terra, As perguntas por que eu saí existenciais, de né? casa e vim para cá, por que eu criei essa infância, qual é a minha programação, será que eu estou fazendo o que eu me prometi? Sim. Será que eu não estou fazendo? Mas para isso a gente utiliza também, além das conversas, das consultas e reconsultas, utilizamos também as regressões que nós chamamos de investigação do inconsciente. Nessas investigações, se houverem situações responsáveis por fobias, pânico, depressões, fibromialgia e etc., a recordação dessas vidas passadas até o final e a recordação dos intervidas até chegar no que nós chamamos de ponto ótimo, essa simples recordação, ela desliga as pessoas dessas vidas passadas. Então, nós também conseguimos curar fobias, pânico, depressões e E o dores. doutor tem um trabalho bonito sobre Mas a nossa autismo ambição é também, né? muito maior. A gente quer utilizar todo esse material investigado naquele que nós chamamos de personalidade congênita, que é Sim. como nós viemos sendo há várias encarnações e ainda somos hoje um tanto ou bastante parecidos, e isso é a pista para o entendimento da nossa proposta de reforma íntima. Ou seja, o Dr. Brian Weiss, a TVP clássica, trabalha com a terapia de regressão. Nós trabalhamos com uma nova escola de psicologia baseada na reencarnação, que é constituída de 90% de conversas a respeito da encarnação atual e 4, 5, 6 sessões de regressão. Ou seja, nós somos uma nova escola de psicologia. E o doutor é escritor, né, doutor? E até o momento o senhor é autor de 18 livros. Da onde veio esse dom? Veio de vidas passadas, assim? Veio, no meu Ah, caso, viu? no caso veio, no caso veio. Porque eu vi numa das regressões, eu vi que na minha encarnação anterior, eu fui um escritor russo. Uau! Que E eu máximo! me vi assim numa neve, neve mesmo, né? Com roupas assim, porque era muito frio lá na Rússia, e eu dava autógrafo na rua e nos lugares, fazia palestras e tal. Eu nunca consegui saber qual era o meu nome,
Mas isso também não importa, porque cada vida a gente tem um nome diferente, né? Sim. Eu nasci com esse dom, né, de pegar as ideias e colocar nos dedos, né, de escrever. Então, já tenho até hoje 18 livros, essa encarnação, e agora nós estamos escrevendo um livro sobre o autismo e reencarnação. Interessante o trabalho. Nós temos vários grupos gratuitos da nossa escola, eu sou coordenador disso também, e a gente está atendendo muitas crianças, pré-adolescentes e adolescentes gratuitamente, encaminhados pelos pais. Que E nós formidável. estamos oportunizando essas recordações. Aí é um método diferente, cara. Aí, evidentemente, não é a criança ou o adolescente que deita para recordar. É um trabalho feito à distância. São os membros da equipe que Que capta. deita e com autorização dos mentores dessas crianças, eles conseguem acessar o inconsciente do autista, no caso, Uau, que legal. e conseguem recordar vidas passadas, tirar inúmeras lições, aprendizados, por que que vem o autista, qual é a finalidade, qual é o objetivo, como é que pode fazê-los, ajudá-los a se libertar dessa verdadeira prisão que eles mesmos impuseram a eles, na grande maioria dos casos, que o mundo espiritual chama de armadura energética. E eles é como se eles estivessem presos dentro deles. Eles estão nos ensinando como é que nós podemos ajudá-los a abrir essa armadura para eles começarem a participar da vida, vou usar entre aspas, normal, mas também promovendo desligamentos de traumas de vidas passadas que estão lhe afetando até hoje. E esse vai ser meu próximo livro, Autismo e Reencarnação, que já está pela metade, mais ou menos. Que formidável, porque também essas crianças vêm muito para ensinar a questão da constituição da família, né? Tu sabe que os arcturianos, eles falam que a próxima comunicação dos seres humanos vai ser por telepatia. E muitos deles vêm para já ir preparando o caminho para essa nova era da humanidade, que a comunicação será telepática. Então, também tem isso, tem medos, insegurança, não aceitação da encarnação, não querer reencarnar, tem o que chamamos de decretos divinos, quando assim uma pessoa fez muito mal para outras pessoas e para ela mesma, por exemplo, em outras vidas, ela vem bloqueada para não fazer nada prejudicial nem para si nem para outros. Ou seja, são várias hipóteses. E nós estamos aprendendo todas essas hipóteses através dos grupos gratuitos que nós temos de regressões à distância para transtorno do espectro autista, doenças raras, doenças congênitas. Nós estamos trabalhando com a pré-genética, ou seja, antes da genética, o que que criou aquela, porque a medicina foi só até a genética, por enquanto. Nós estamos indo além. Nós estamos estudando a pré-genética. E E como que tudo isso Mauro decidiu pela faz parte. medicina? Ora, eu vou ser bem sincero: eu, quando fiz medicina, não tinha vontade de fazer medicina, não. Eu gostava de duas coisas naquela época que eu gostava muito: eu gostava de jogar futebol e gostava de tocar violão, porque eu nasci com o dom da música também. E eu não queria fazer, eu não pensava fazer medicina, não. Eu queria jogar futebol, tocar violão. Mas eu tinha um irmão mais velho que estava na medicina, e já na faculdade. E aí, quando foi, eu sou no tempo do científico ainda, né? Lá no século passado, né? Quando eu já estava lá no segundo científico, a minha família fez uma reunião para saber do Mauro, então, o que que o Mauro ia fazer, né? Que faculdade ia fazer. E eu, como um bom representante da década de 70,
Eu falei, não, eu não quero fazer nada, eu gosto de jogar futebol, tocar violão. Aí disseram, não, mas isso não é profissão. Eu disse, é o que eu gosto. Quer dizer, eu também gostava desde criança de espiritualidade, de reencarnação, de esoterismo, de astrologia, de tudo que, porque eu sou escorpião, tudo que era misterioso, escondido e digno de investigação, eu gostava. Eu não gostava das coisas normais da vida. Isso nunca me mobilizou até hoje. Eu sempre gostei das coisas mais profundas, mais investigativas, né? Mas isso também não era profissão, né? E aí, meu irmão mais velho falou, faz medicina. Eu falei, medicina? Tá. Aí ele usou um argumento muito legal na época, que funcionou, porque eu tinha 17 anos, né? Ele falou assim, aí o pai e a mãe param de encher teu saco. Eu falei, é tudo que eu quero. Tudo que eu quero é que eles parem de encher meu saco. Então, faz medicina. Aí eu fiz medicina. E aí passei na medicina. E aí fiz a faculdade e depois, mais adiante, eu fui fazer o curso de homeopatia com o doutor Perfeito. Gamarra lá em Curitiba. Fiquei 3 anos indo a Curitiba. Eu fui um dos primeiros médicos homeopatas do Rio Grande do Sul. Eu fui o primeiro terapeuta floral do Rio Grande do Sul. Eu fui, talvez, o primeiro espírita no meio judeu também. E, bom, eu tenho essa coisa que aqui no nosso estado chama de boi de piranha. Conhece esse boi de piranha, não? É pioneiro, né? É, boi de piranha é aquele quando a boiada. Não estou falando de política, tá, Carla? É Não, quando a sim. boiada vai passar, né? Eles jogam um boi para as piranhas pegar e os outros passam, né? Eu sempre fui meio boi de piranha, assim, né? E aí eu fui fazer homeopatia, um curso com o doutor Gamarra, paraguaio, lá em Curitiba. E na aula inaugural, ele começou a falar de que os chakras, os meridianos, nossa energia vital, os medicamentos energéticos, e aquilo me encantou. Sim. Aquilo me encantou. Quando eu comecei a ouvir falar em chakras meridianos e energia vital, e com aquele sotaque paraguaio dele, eu falei: isso eu adoro. E a partir daí a minha vida mudou. Aí eu comecei, fiz homeopatia, depois entrei nos florais, depois comecei a trabalhar no kardecismo, trabalhei na Umbanda. E depois comecei a receber a psicoterapia reencarnacionista e já faz uns 30 anos e continuo encantado assim até hoje. Inclusive foi fundador, né, da Associação Brasileira de Psicoterapia Reencarnacionista. É, na verdade, assim, eu fui o primeiro, né, cara? Sim, né? Quando eu comecei Pioneiro. a receber, era 1996 que começou a vir aquela voz, né, falar comigo. E aí eu comecei a receber os textos, comecei a receber toda essa psicoterapia, e era eu sozinho, lá no século passado, em 96, né? E aí eu comecei, eu acreditei naquilo, porque era tão coerente, tão lógico. E tinha tanto a ver com a reencarnação, que eu gostava tanto, aí eu comecei a pensar, puxa vida, uma nova psicologia baseada na reencarnação é o que todo reencarnacionista quer. E ainda mais recordar vidas passadas e saber para que vem reencarnando, para que reencarnou, qual é a sua proposta de reforma íntima, e durante o tratamento consegui curar fobia, pânico, depressão. Falei, isso é maravilhoso. Eu quero. Aí eu comecei sozinho. Bom, aí virei presidente, porque era só eu, né? Aí virei presidente, fui presidente todo esse tempo, né? Também. E agora eu sou diretor de ensino. E atualmente nós estamos com 40 ministrantes de curso Que em ótimo. 14 estados do Brasil. Já estamos em Portugal,
indo nos Estados Unidos, Uruguai, Argentina, ou seja, lá desde 96, eu sozinho, e hoje em dia já mais de 2 mil psicoterapeutas formados que nós já E no temos. Paraná tem? Paraná tem, em Ah, Curitiba, que eu bacana. dou curso em Curitiba. Ótimo. E Eu para dou quem se curso. interessar em fazer o curso, como que entra em contato contigo? Não, para fazer o curso tem que se enquadrar em pelo menos um dos critérios, tá? Certo. Bom, quais são os critérios? Ou ser profissional da área da saúde oficial ou alternativa, Tá. tem que ser profissional, ou da linha oficial ou da linha Já sou integrativa. psicóloga, daí não, né? Ó, tu já está enquadrada, né? Mais do que enquadrada. Aceitamos também médiuns trabalhadores de centros espíritas, de Umbanda, que geralmente fazem o curso para depois trabalhar voluntariamente no seu centro, ou Perfeito. pessoas que estão fazendo vários cursos para se tornarem profissionais da área da saúde, porque o nosso curso ele é profissionalizante, ele não é um curso para si. Para si é o tratamento, né? Sim. O curso é profissionalizante. E aí, se quiser falar comigo, depois tu pode fornecer meu WhatsApp, meu site. Eu coloco ali na pro pessoal procurar. Eu estou com uma turma em Curitiba. Na verdade, eu já ministrei mais de 60 turmas, na verdade, né? Mais de 60, 61, 62. Atualmente estou com turma em Porto Alegre, Curitiba, São Paulo e organizando em Florianópolis também. Ótimo. Mas já dei curso, na verdade, eu comecei esse movimento todo, né? Minas, São Paulo, Minas Paraná, Santa Catarina, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Pernambuco, Bahia, tudo eu comecei E qual sozinho. foi o caso clínico assim mais desafiante que você teve? Olha, são tantos, tantos, tantos que não, é até difícil de escolher. Mas eu lembro assim algo assim que tem a ver, por exemplo, o cara, um rapaz que eu atendi uma vez, que ele era considerado esquizofrênico, porque ele afirmava, ele mora em Porto Alegre, na cidade de Porto Alegre, né? Ele afirmava que os pais trouxeram ele num estado assim lamentável, né? Considerado esquizofrênico, tendo sido internado várias e várias vezes, uma quantidade enorme de medicamentos que tu sabe que se Sim. usa, né? Bom, e aí eu falei, tá, mas o que que é? Daí ele falou que ele dormia uma espécie de uma farda com um facão embaixo do travesseiro, porque lá na rua tinha uma tribo de índios querendo invadir a casa dele e matar ele. Ele estava preso numa memória antiga, seria? E aí era considerado esquizofrênico. Sim, porque não Bom, condizia no teste da realidade, né? imagina. Uma tribo de índio em Porto Alegre, Sim. esquizofrenia, né? Paranoia e tal, para nós. Na primeira sessão, ele acessou uma vida passada, que ele era de uma tribo, e fizeram uma guerra lá entre as tribos, e ele fugiu, se refugiou numa caverna, e os índios, os outros, estavam em volta da caverna, na iminência de entrar para pegá-lo e matá-lo. O que realmente aconteceu? Pegaram Nessa ele, vida ele se defendeu amarraram com uma perdão, árvore, arrancaram o coração dele, aquela Poxa. coisa toda. Ou seja, cara, ele estava falando a verdade. Perfeito. Nessa vida ele estava sob alerta com o facão esperando, né? Ele estava aqui e ele estava lá. A pessoa que tem fobia, pânico, que tem fibromialgia, que tem depressões severas resistentes a tratamento, como o tempo não existe,
Na verdade, a pessoa está aqui e está lá ao mesmo tempo. Aí podemos entrar na teoria dos universos paralelos. Vidas Cada um tem sua simultâneas teoria, também. né? Isso. Como se estivesse vivendo várias, não todas as vidas, concomitantemente. Mas aqui, então, a pessoa está aqui e ela está presa num lugar fechado, lá numa outra vida. Hoje ela tem fobia de lugar fechado. Ela está aqui e tem alguém atacando a aldeia dela, matando a família, a população toda. Ela está aqui e está lá ao mesmo tempo. E o Hoje procedimento para ela tem dissociar fobia essas social. memórias? E o procedimento para dissociar essas memórias seria através da terapia. Exatamente. Então, Ah, as perfeito. nossas sessões, a gente não usa hipnose, é só uma meditação num ambiente adequado, mais escurinho, com uma musiquinha, é um clima muito espiritual, porque é um trabalho espiritual, né? E a pessoa deita e, na grande maioria, alguns não conseguem, viu, cara? Os que não conseguem, a gente faz esse procedimento à distância. Quando a pessoa não consegue, aí outra pessoa da nossa equipe deita no lugar deita pela pessoa, porque ela não conseguiu, e ela pode ficar sentadinha do lado escutando a sua vida passada. Bom, mas a maioria consegue, através de uma meditação. Ela sabe que está aqui, mas ela acessou uma vida passada lá. E naquela vida passada, na verdade, falar passado não é correto, É porque porque é um não contínuo, existe. né? Espaço-tempo, né? Continua sempre, Exatamente. né? Então, isso eu perguntei para o Dr. Brian Weiss, quando ele comentou naquela entrevista que ele estava trabalhando com progressão, né? Projeção, progressão para vidas futuras. Aí eu perguntei, aí depois que ele me reconheceu, com um amigo dele e tal, eu falei com o intérprete dele, falei, o senhor podia perguntar para o Dr. Brian Weiss se eu posso fazer uma pergunta para ele? Yes, yes. Aí eu perguntei ao Dr. Brian, para o intérprete que falou com Sim, ele, por respondeu para mim, né? Tudo com intermediário. Eu perguntei assim: se o senhor está trabalhando, então, com acesso a vidas futuras? Ele, yes. Então, quer dizer, essa vida aqui é passada. E ele falou: yes. Então, cara, nós nós estamos temos com uma uma vida vida, passada frente ao nós futuro. temos uma vida passada. Que formidável, né? Agora durma-se com um barulho desse, né? Pois Parece é, né? A gente tão vem resolver essa presente. aqui já é passada. Exatamente. Então, tudo isso faz parte de pesquisas. E Sim. a gente está pesquisando. Enquanto isso, vai curando as pessoas, Perfeito. né? É aquela ideia do mito de Quirón, né? Do curador ferido, né? Porque na medida que a gente cura, a gente vai auxiliando outras pessoas também no processo de cura, né? Até porque, uma vez um discípulo perguntou para o mestre, para o guru dele, meu guru, qual é a melhor maneira de lidar com o outro? E o guru respondeu, não existe o outro. Uau! Ou seja, nós somos Né? todos um só. Todos Então, somos um, né? a gente não está curando ninguém. Eu A gente sou está se tu. autocurando. Tu é eu, nós somos todos um só, nós somos células de um grande organismo. O problema é que cada célula caiu na ilusão da individualidade, da separatividade, e isso criou o ego, E e se que nos perdeu conversa. essa ideia da união, né? Exatamente. Então, cada um se sente, por causa do corpo físico, né, cara? A gente olhando o corpo físico, eu acabo aqui, tu começa ali, no corpo físico. Mas se a gente enxergasse o corpo astral, a gente já Energética. estava bem mais pertinho. Sim. Enxergando o corpo mental, nós nos entrelaçamos. Sim. Enxergando o corpo casal, nós já estamos mais unidos. Ou seja, é a ilusão da individualidade que criou o ego e que é a maior doença do ser humano.
E a nossa Constituição, somos poeira de estrela, né? O Rumi já dizia isso, né? Somos compostos Exatamente. de carbono, né? É, E ao seu ver, Mauro, essa mudança assim de paradigma da competição individual, né? A gente acabou de falar nisso, para a cooperação coletiva tão almejada por nós, de que forma você faz a diferença em práticas sustentáveis diárias para nos ajudar a cocriar esse novo futuro pós-pandemia? olha, cara, eu penso assim, não só em relação ao pós-pandemia. Eu Geral. sou um utópico, sou um utópico assumido, né? Mas um utópico com os pés na realidade. Porque Perfeito. que utopia, que é aquele livro do Thomas Moros, né? Não é algo impossível, é algo difícil de ser atingido, mas perfeitamente possível. Mas tem que estar dentro da realidade, né? Então, esse mundo que a gente imagina, né, Carla, eu, tu e tantos outros, a gente sabe que a gente não vai enxergar nessa encarnação. Isso vai levar 1.000 anos, 2.000 anos, mas nós estaremos aqui. Então, não vai ser agora, vai É ser plantar sementinha, né? exatamente aquele beija-flor na floresta, né? Então, assim, a gente está cruzando o futuro. Eu, para mim, o que o ser humano precisaria curar em si, que é a doença do ser humano, é justamente o que a gente estava falando há pouco, essa ilusão da individualidade e dos rótulos, que os orientais chamam de maia. O que Isso, o que é véu de essa Maia. ilusão dos rótulos? O que que é a maia? A maia, por exemplo, assim, eu achar que sou homem, tu achar que é mulher, isso é maia. A gente achar que é branco, o outro achar que o outro é negro, o Putin achar que é russo, o Trump achar que é americano. Ou seja, cada pessoa acredita que é aquilo que simplesmente está, mas não é. E os seus rótulos também. Então, por exemplo, se um judeu não gosta de um árabe, ou o contrário, né? Um judeu não gosta do árabe. Se ele reencarnar árabe, ele não vai gostar do judeu. Se o Putin reencarnar ucraniano, ele vai querer combater a Rússia. Contra ele, Se verdade. o Trump reencarnar mexicano, ele vai querer combater os Estados Unidos. Sim. Então, a gente vai olhando assim, pensando, vem cá, mas então isso é quase uma loucura. Isso aqui é um baile de máscaras e nós acreditamos que somos a máscara e a fantasia. É verdade, Perfeito. é como um grande teatro. Só que esse teatro, essa peça é trágica para a humanidade. Porque em Na nome verdade, é muito a questão do ter que surge também em detrimento do ser, né? É outra divisão que acontece muito também, né? A gente deixa de ser muito a gente e passa a considerar que a gente nós somos assim essa construção egóica, essa construção material que a gente coloca, né, na vida da gente, né? Quando coloca os nossos objetivos em algum objeto externo, né? Então, assim, para mim, essa é a grande doença do ser humano. O dia que todos entenderem que não são, apenas estão. O dia que os homens entenderem que não são homens, que são espíritos que reencarnaram em corpo de homem, e as mulheres entenderem que são espíritos que reencarnaram em corpo de mulher, É porque a e os gente possui judeus as duas vivos. energias, né? A Yin e a Yang também, né? Dentro da gente, em equilíbrio. Exatamente. E também pensando, indo mais profundamente, então, o que se chama de espírito, na verdade, é uma gota de luz, mas as gotas de luz também não estão separadas. As gotas de luz pertencem à grande luz e elas são a grande luz, ou seja, todos nós somos a grande luz e a micromanifestação dessa grande luz, que é o que chamo de espírito. É como as gotinhas do mar. Se tu pudesse falar eu com uma gotinha, eu poderia dizer assim,
Tu é uma gotinha do mar, ela diria só. Mas tu percebe que tu é o mar também? Não, eu não sou o mar, eu sou uma gotinha do mar. Aí a gotinha do lado diz assim: eu sou uma gotinha do mar, mas eu sou o mar. Qual é a mais evoluída? Sim, Aquela aqui já que está saindo. sente que ela é o mar, mas também é uma gotinha do mar. Então, todos nós somos Deus, não deuses. Nós somos Deus. Todos nós somos o todo. E essa ilusão da individualidade e da separatividade é a doença do ser humano. E é isso que precisa mudar e vai mudar com o passar dos séculos e dos milênios. Mas Daí é um nós. trabalho cultural, né? Cultural e universal, né? Existencial até, na verdade, né? Exatamente. Isso vai levar muito tempo. Por enquanto, o brasileiro acha que é brasileiro, o russo acha que é russo, o branco acha que é branco, o negro acha que é negro. Mas eu tinha uma ideia, doutor, depois da pandemia, que as pessoas elas iam mais buscar essa questão da cooperação, né? Porque nós temos que nos reerguer juntos de alguma forma, né? Olha, eu sinceramente, assim, eu não sou um cara pessimista, tá, o cara, mas eu acho que essa pandemia não vai ter efeito nenhum Sim. nesse sentido. Eu acho que quando acabar a pandemia, vai todo mundo esquecer. E vai pensar: agora eu quero curtir a vida, agora eu posso fazer o que eu quero, agora não tem mais risco, agora não precisa mais me cuidar, agora voltou tudo para o normal. Só que esse Entre normal aspas, né? A normal, não entre aspas. é normal. Esse normal não tem, de normal não tem nada. Sim. Uma coisa é o normal, outra coisa é o habitual. Então, as pessoas confundem o normal com o habitual. O Então, Jung eu acho utiliza um termo normótico, né? O que é o que está normótico. sobre Exatamente. a mesma forma da pessoa ser é coisa de normose, né? É, exatamente. Então, assim, durante a pandemia, se desenvolveu muito a solidariedade. Mas quando acabar, será que isso ainda vai continuar ou vai Ah, eu voltar para o espero que sim. normal? Eu também espero que sim. Espero que sim. Eu não sou um pessimista. Eu também espero que sim. Mas eu primeiro quero ver se vai acontecer mesmo ou vai voltar para o normal. Sim. Ou Já talvez um viu? novo normal, né? A gente podia criar uma nova pós-realidade, assim, né? Durante a catástrofe. Quando tem uma catástrofe, desaba um morro e Uhum. umas casas soterradas, ou um tsunami, ou um terremoto, o pessoal se une, né? Mas e depois? Aquilo permanece ou volta pro normal? Mas a gente podia ser um pouquinho Don Quixote, né? Acreditar assim que as coisas podem, né, ser diferentes, ser mais. Eu, da minha parte, depender de mim, eu quero todo mundo tendo casa, comida, Perfeito. educação, saúde e principalmente que aprendam a votar. Porque Concordo plenamente. quem manda no Brasil não é o presidente. Quem manda no Brasil são os senadores e os deputados federais. Então, ficar muito assim, esse presidente ou aquele, esse ou aquele. O presidente não manda nada. A Quem gente tem manda é que o Senado focar e nos o Congresso. Tem nas que escolhas, né? caprichar no voto dos senadores e dos deputados federais, porque eles é que mandam no Brasil. Perfeito, que dica ótima. Mas além disso, o doutor deixa alguma outra mensagem para nós, assim, telespectadores aqui do Saúde com Vida? Olha, a mensagem que eu posso deixar é assim: gostaria de sugerir assim que todo mundo que acredita em reencarnação, de vez em quando, desse uma paradinha, faça uma meditação e pense assim: como está a minha encarnação? Não exatamente como está a minha vida. Como é que está a minha encarnação? Eu estou evoluindo? Não estou evoluindo? Se eu estou evoluindo bastante, o quanto estou sendo eu mesmo,
o quanto eu estou sendo aquilo que o sistema me diz que é como eu tenho que ser? Será que eu estou fazendo o que eu prometi? Será que eu estou cumprindo a programação? E a minha reforma íntima? O que que eu vim reformar? Quais são as minhas inferioridades que eu tenho que melhorar? Quais são as minhas superioridades que eu devo expandir mais ainda? Ou seja, tudo aquilo que a gente faz quando volta lá para casa, lá no mundo espiritual, aquela autoavaliação, eu sugiro que se faça aqui. A gente já vai treinando, pelo menos. Bom, Perfeito. então faz de conta que eu desencarnei, estou chegando no mundo espiritual, não é de uma maneira trágica, é a realidade. Isso vai acontecer. Certo. Nós vamos chegar de volta em casa e vamos fazer uma autoavaliação. Muito produtivo a gente fazer essa autoavaliação aqui durante a encarnação. Aí nós temos mais 30, 40, 50 anos, que dá aí uns 15, 20 mil dias para a gente melhorar o que tem que melhorar, fazer mais do que está fazendo pouco, ou fazer o que não fez. Perfeito. A gente vai se lapidando, né? E se lapidando, exatamente, né? Então, que esse conceito de morte, né, Carla? Esse conceito de morte, ele é, para mim, é uma tragédia do ser humano, porque os indígenas, quando alguém desencarna e volta para casa, eles choram, eles lamentam, eles manifestam que vão ter saudade, saudade de olhar, de tocar, de abraçar, de ouvir a voz. Eles manifestam isso. Mas, ao mesmo tempo, eles fazem cerimônias de dança, de cânticos e de alegria, porque está voltando para casa, está voltando para sua casa. O mundo ocidental aqui, muito por influência de religiões não reencarnacionistas, estabeleceu esse marco. Morreu, acabou. E depois, aí ou vai para cá ou vai para lá, até quando? Eternamente? Ou até acontecer alguma coisa? Quando? Isso é um mistério. Aí Na ninguém verdade, a sabe. gente perde só o nosso corpo físico, né? A gente continua vivenciando energeticamente, né? Ali a gente morre todas as noites, porque toda noite a gente sai do corpo. Então a gente morre e ressuscita de manhã. Toda noite a gente morre e a gente está vivo. São Perfeito. Por isso pequenas que os mortes. sonhos a gente visita, né? A gente visita muitas coisas em sonhos, né? Várias É. dimensões. Como você, aí depende muito da frequência da pessoa, da intenção, do trabalho, do que, como é que foi o seu dia a dia, como é que é a vida dela. Sabe que tudo depende da frequência, né? Sem Onde dúvida. é que a gente vai durante a noite, para onde é que a gente vai depois que morre o corpo, tudo depende da frequência. E o que que estabelece a frequência são os pensamentos. A gente vai para onde a nossa frequência nos leva. Verdade. Olha, doutor, estou adorando conversar contigo. Assim, quero também abrir para um outro momento a gente conversar mais a respeito desse novo livro, né, que o senhor tá Pronto. terminando sobre autismo, né? Eu Isso. trabalhei com crianças com necessidade especial, me interessa muito esse assunto, né, para utilizar esse lado assim também mais da psicologia reencarnacionista, né? Porque afinal nós temos diversas dimensões, diversos corpos, né? Corpos físico, corpo astral, corpo energético, átomo, né? Vários, né? Exatamente. Não, e E até se tu conhecer, até quer deixar essa mensagem. Esse trabalho é gratuito, é da nossa associação. Nós temos vários. Nós já, antes da pandemia, nós tínhamos cerca de 40 grupos gratuitos. tem um 40. site para o pessoal conhecer mais a respeito? Pode ser no meu site mesmo, maurocritico.com.br.
Ah, Lá perfeito. tem tudo, e lá tem o Fale Conosco, e lá tem tudo, tá? Então, nós tínhamos quase 40 grupos gratuitos. Só que com a pandemia deu aquele choque e hoje a gente está meio que recomeçando de novo, como muita gente, muitas atividades, né? Que a pandemia deu nos obrigou a parar e pensar o E tem um que nós trabalho de jovens também, né? Os guerreiros, que eu achei muito interessante. Que é um outro livro meu, Jovens Guerreiros e Guerreiras da Sim. Luz, que são grupos gratuitos para adolescentes, para mostrar para eles quem eles são quando estão no astral, para o que eles reencarnam. Grande parte deles são trabalhadores do astral, são mensageiros, são missionários, são espíritos de ego mais adulto que vieram para trabalhar. Mas chegando aqui na Terra, eles encontram um sistema infanto-juvenil, que o nosso Eles sistema estão é mais muito evoluídos. então mais evoluído. Sim. Aí eles não se adaptam. Ou Entendi. eles querem ser igual aos outros, mas eles não são. Ou Daí a eles querem. rebeldia pode vir muito nisso? A rebeldia dos jovens, assim, nesse sentido? Olha, sério. Bom, é que na verdade, assim, ô cara, o que que muda de uma encarnação para outra? Só muda a casca, né? Eu não sei se por acaso tu botou essa roupa hoje e ontem tu estava com outra roupa, digamos, né? Não sei, né? Tu trocou de ontem para hoje de roupa, mas tu mudou assim substancialmente, tu é outra pessoa? Não, não, nem eu. Então, de uma vida para outra, a gente tira uma roupa e bota outra roupa. Ou seja, se tu quiser saber como é que tu era na vida passada, eu posso te dizer agora. Tu quer saber como que tu era? Como? Extremamente parecida com hoje. Ah, é? Claro. Então, é muito fácil a gente saber. Eu Sim. não consigo dizer quem a pessoa foi. Mas como ela foi, eu sei. Interessante. Trocou só de roupa. Então, na minha vida passada, era eu. Muito Por parecido isso com ele. que o Brian conseguiu te identificar, Aí ele me identificou. Na né? anterior, eu fui mendigo. E era eu. E na Interessante. anterior, eu era um escravo negro. E era eu. Ou seja, a gente só vem trocando de roupa. E isso a gente chama de personalidade congênita na nossa escola, que não é herança dos pais. Nós somos como somos porque nascemos assim. A gente recordando que a gente vem sendo assim há muitos séculos, a gente encontra aquilo que todo reencarnacionista quer saber, que é: qual é a minha proposta de reforma íntima? É melhorar isso que nós viemos sendo há séculos ou milhares de anos. E o doutor tem um trabalho também, né, sobre essa questão de reforma íntima. Não, a nossa terapia é a terapia da reforma íntima. E Ela é assim, a terapia. para quem não conhece muito esse termo, o que que seria? Olha, reforma íntima, assim, teoricamente, é muito fácil, né? Por exemplo, para qualquer pessoa que esteja assistindo nesse momento, se eu perguntar assim: você conhece as suas inferioridades? A pessoa vai dizer sim. Tu conheces cinco, seis inferioridades tuas? Conheço. Para que que tu reencarnou? Não sei. Eu posso dizer: eu sei. Para Para que que lapidar eu reencarnei? Para melhorar essas inferioridades. É simples. Agora, a psicologia, não estou falando do psicólogo, estou falando do paradigma psicológico. Paradigma. O paradigma diz que nós não existimos e que nós temos uma personalidade. Então, ela tem que ter sido formada na infância. E se a gente tem alguma inferioridade, a culpa foi de alguém. E Daí aí joga cria para o um externo, problema. né? E no final a gente trouxe conosco, né? Exatamente.
Aí cria o binômio vítima-vilão. Tu Sim. atende alguma pessoa no teu consultório que não se ache vítima? É difícil, todos têm os seus bodes expiatórios externos. Todo mundo se acha vítima, né? Pois é. Mas então, se eu não existia antes, eu tenho uma personalidade, eu criei minha personalidade na infância. Mas eu não criei minha personalidade na infância. Eu já nasci com uma personalidade. Qual é ela? A mesma da encarnação anterior, que é praticamente igual à da encarnação anterior, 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 anterior. Eu vi 2.000 anos que eu fui praticamente igual, só trocando de casca. Interessante, né? Porque daí, na verdade, as vidas ficam sendo capítulos da nossa existência, né? A Exatamente, gente capítulos vai. repetitivos. A gente só troca o personagem. Que enfermidade. Mas o ator continua o mesmo. E se você é um empreendedor, sendo CPF ou PJ, e acredita nessa nossa proposta de saúde com vida sustentável humana, e formar essa grande rede dos alquimistas de agora, entre em contato comigo, saudeconvida@gmail.com, e fale no que você faz a diferença para nos auxiliar a cocriar esse nosso novo futuro. E seja nosso novo alquimista, assim como o Dr. Mauro. E agradeço muito, Dr. Mauro, a sua presença. E Obrigado, cara. Eu só tenho uma queixa de ti. pode falar. Aquele sobrenome que tu falou. Não, sabe o que que Como que é? pronuncia? Ah, pois é. Esse meu sobrenome é meu karma. Tá, Esse é então meu vamos karma. aprender, pronuncie. Tá, então eu vou te ensinar então. Tá. Nós temos dois neurônios, o tico e o teco, não temos? Dois Perfeito. neurônios, o tico e o teco. Então, é o tico com qui na frente. Qui, tico. Cuico, isso? Não, não é Não? cuico. É. Então fale. Qui, tico. Qui, teu. Cuítico. Qui, tico. Olha que fácil. Cuítico. Ah, bonito. Sonoro, cuítico. Agora, tu sabe o que quer dizer qui, tico em russo? Não. Flor. Uau, que lindo. Aí virei terapeuta floral também. Supera a ver, né? Com a proposta. Macala, muito obrigado, agradeço, sensibilizado teu convite, espero que a gente tenha, que o pessoal tenha gostado. Qualquer Sim. coisa, fale comigo lá no mauroquitico.com.br e estamos aí, eu vou ficar Aí, mais. doutor, vai ser convidado de novo quando tiver um livro sobre os autistas, tá Sobre o bom? autismo. Olha, eu quero ver se até o final do ano, eu quero ver se eu lanço, porque eu Perfeito. já tô na metade. Vai ter 10, 12 casos, E cada qual que vai caso. ser o título? Olha, o título provisório é Autismo e Reencarnação. Ótimo. Autismo e Reencarnação. É um título provisório. Pode ser que seja, pode ser que não seja. Mas é uma nova visão, mostrando que não é doença, não tem uma causa genética, é uma circunstância do espírito, é pré-genético, é algo que faz parte da trajetória kármica daquela pessoa, geralmente criada por ela mesma. Então, a gente tem feito assim, quatro, cinco, seis regressões, investigações para cada um, ou às vezes até mais, e as nossas investigações, elas são comandadas pelos mentores espirituais das pessoas. Então, ao final de cada sessão, nós recebemos verdadeiras aulas dos mentores a respeito do TEA, por que que aquela criança, aquele espírito veio com isso, qual é a causa, qual é a origem, qual é a finalidade, por que que tem isso, que nós e é um trabalho multidisciplinar, que podemos fazer para despertar nelas uma vontade de
de sair de dentro dessa verdadeira prisão que elas Sim. criaram para elas mesmas, tanto que eles chamam de armadura energética. Se eles chamam de armadura, É é defesa, né? É um momento de autodefesa. defesa. E eles falam que existem canais de comunicação do meio exterior com o corpo espiritual, que no caso é como se tivesse um botãozinho de on-off. No caso dele, está no off. E se E pode o que fazer procedimentos para ir auxiliando eles falam que pode essa religação, colocar em on, ou união. pode. Então, eles estão dando assim. Nós temos algumas crianças, tem duas, por enquanto só duas, mas são duas, uma com 10, uma com 12 anos, que estão começando a falar. Que Elas nunca falaram, nunca falaram. E estão começando a balbuciar, estão começando a falar. O que que isso está mostrando? Elas estão querendo sair de dentro delas. Então, lindo. tudo isso a gente está fazendo e aprendendo e vamos ver. Nós estamos pesquisando e vamos ver que, até onde a gente pode ir. E vamos aguardar ansiosamente o seu livro, então. Isso mesmo. Gratidão, cara. Fica com Gratidão, Deus, Saúde tudo com de Vida fica bom. por aqui e até o próximo programa. Namastê.